Vejo que vieram até mim, famintos, com medo, agarrando seus bebês junto ao seio. O Imperador Emir trouxe suas legiões para nossas terras. Cercaram cada fortaleza daqui até as Montanhas Azuis. Feroz e colérico, ele morde e arranca nossos pedaços. Homens do Norte, vocês estão diante do abismo. Seus reis falharam. Então agora se voltam aos deuses. Mas vocês não imploram? Não se ajoelham até manchar os cabelos de cinzas? Pelo contrário, gritam, por que os deuses nos abandonaram? Devemos pensar nos testes que falhamos há muito tempo. No passado, o nosso mundo se entrelaçou com o outro no que os estudiosos chamam de conjunção das esferas. Os deuses permitiram que forças profanas corrompessem os nossos domínios. A cria daquele cataclismo foi a força nefasta chamada de magia. Mas nós não a banimos, pelo contrário, estudamos a vil arcana em busca de poder e fortuna. E os monstros à nossa porta? Os fragmentos profanos da conjunção? Os trolls, os devoradores de cadáveres, os lobisomens? Erguemos nossas espadas contra eles ou deixamos que outros cuidem desse fardo? Aqueles bruxos. Crianças perdidas que aprenderam as vis feitiçarias, seus corpos modificados através de rituais blasfemos. Criados para matar monstros, não sabem diferenciar o bem do mal. A chama da humanidade há muito se apagou em seu meio. Sim, seus números diminuíram com os anos. Mas alguns ainda percorrem nossas terras, trocando trabalhos de sangue por dinheiro. Até hoje, eles nos envergonham com sua existência. O Norte sangra, fustigado pela guerra. As batalhas são açoite dos deuses, punição por nossos pecados. E não esqueçamos dos horrores, os flagelos de além do mundo. A caçada selvagem toma os céus a cada lua cheia. Os Cavaleiros Negros levam nossas crianças para terras desconhecidas. Alguns dizem que anunciam uma segunda conjunção. Podemos traçar uma rota de volta para a luz. Encontraremos forças para banir os magos dos nossos reinos. Unir ao redor do calor do fogo eterno. Está chegando a hora da espada e do machado. Ninguém irá lutar nessa guerra por nós. Está chegando o tempo da loucura e do desprezo.
Sabe que não acho graça nenhuma nisso. Eu não queria fazer graça, queria fazer você se apressar, já é meio-dia. Você prometeu para Ciri que iria treiná-la. Vá antes que o Vesemir mate ela de tédio com aqueles desenhos. Bom, até mais. Te vejo depois. Você está ficando sem suco. Eu sei. Você pode trazer mais um pouco depois que terminar de treinar. Merda. A passagem da montanha está linda como nunca. Achei que a Ciri não se importaria de esperar mais um pouquinho. Nada instrutivo, sem falar que é irracional. Eu não quero ser racional. Ahá! Então é para essa direção que o vento sopra. Vá e treine com ela, depois volte. Isso me dará a chance de me aprontar. De todas as mulheres que conheço, você é a única que faz isso antes de... Você conhece muitas? Qual o problema? Sempre pensei em você. Não há algo que você deveria estar fazendo? Lilás e groselha, é claro. Geralt, pare de mexer nos meus produtos de beleza.
Esse velho bruxo está dormindo profundamente. E é claro que a Ciri tomou um chá de sumiço. Acho que ela prefere a prática do que a teoria. Hã? O quê? Hora de acordar, mestre. Essas lições são tão tediosas que te fazem dormir também. Droga. Ela estava fazendo uma resenha sobre carniçais e carniçais atrozes. Quis descansar um pouco a vista. Você fez ela ler esse tijolo. Não é à toa que ela foi embora. Falta requinte ao texto de John de Brugge, é verdade, mas ele é confiável. Não é como essas asneiras que publicam hoje em dia. Ela está batendo nos pêndulos, não é? Quantas vezes preciso falar para ela? Não treine sozinha. Isso só enraiza seus erros. Traga nossa jovem donzela para o pátio inferior. Ela quer praticar? Então é prática que ela terá. Não fique bravo com ela. Por que não? Essa impertinente se recusa a obedecer ordens. Você gosta disso nela. Tudo bem. Acho que também tenho um pouco de culpa. Mas isso tem que terminar. Agora. Matar monstros não deve ser levado na brincadeira. Ciri deve entender isso se quer se tornar uma de nós. Te vejo lá embaixo. Entendi porque estava ansiosa para praticar. Ataque! Você não está no circo, pirueta. Errou. Mova os pés. Chega, desça. Salto mortal? O que você acha? Muito bem. Tire a venda. Temos trabalho a fazer. Seus reflexos ainda são lentos. Talvez para um bruxo. Você acha que afogadores ou as estriges vão pegar leve com você porque não passou pelas mutações? Ainda que no seu lugar, eu teria muito mais medo do Vesemir do que qualquer estrige. Desobedecer ordens dele não é nada sábio. Bom, sim, mas aquele livro era um saco. Eu sei. E você sabe que isso não é desculpa. Ai, desculpe. Não acontecerá de novo. É melhor que não aconteça mesmo. O Vesemir disse que se acontecer, ele vai te fazer comer uma tigela de lesmas, cobertas com sal. Eca! Exatamente. Por isso, melhor se comportar. Vem, vamos praticar com os outros lá embaixo. Quer passar pelos muros? Dessa vez não. Acredite em mim. Você não quer deixar Vesemir esperando. A senhorita tem algo a dizer em sua defesa? Sinto muito, tio Vesemir. Sangue jovem anseia por ação, entendo isso. Mas quando você luta com uma fera, conhecimento vale tanto quanto sua espada de prata. No mínimo, você deve ser capaz de diferenciar um carniçal de um carniçal atroz. Por suas listras, como o felino pantera que habita Zerricânia e pela palidez macabra do seu semblante. Quer dizer que leu o capítulo. Ainda assim, você devia ter perguntado se... Mas você estava dormindo, tio Vesemir.
Quer dizer que você fez a leitura. Por que não admitiu logo de cara? Nunca se precipite sobre uma vantagem assim que ela aparecer. Espere até que ela tenha um máximo de efeito. Palavras do tio Vesemir. Olha, aprende rápido. Rápido, mas com malícia. Tudo bem, já conversamos bastante. Geralt, tu ficas comigo, Lambert com a Eskel, Ciri com o boneco. Ai, de novo? Pare de mãe e pegue uma espada. O que você acha? Devemos começar revisando os fundamentos ou ir direto para o treino livre? Vamos pular direto para o treino livre. Não faz sentido revisar o básico de novo. Caramba! Você mostrou quem é que manda, menina. Ciri, desça aqui. A diabinha. Assim que ela voltar, vamos colocar ela para polir todas as espadas de Caer Morhen. Encontrou o capacete? Ciri! Ah, garanto que vou encontrar cada espada para você. Mas o quê? Você está bem? Ah, tive um pesadelo. Sobre o quê? Demoraria demais para explicar. Ainda está longe do amanhecer. Há tempo. Começou no quarto de hóspedes de Caer Morhen. Eu estava relaxando na banheira e do meu lado... Três... Jennifer. Engraçado, né? Ela nunca foi lá, mas pareceu ser tão real no meu sonho. Ela estava te aborrecendo por causa de alguma coisa? É realista, de fato. Vamos encontrá-la. No sonho, fui e encontrei a Ciri. Depois treinamos. Que época boa. Que diabinha. Treinei crianças mais rápidas, mais fortes, mas nenhuma com a personalidade dela. Não acabou bem, não é? Seu sonho? Não. A caçada selvagem apareceu e atacou a Ciri. Eu não conseguia me mexer. Fiquei lá paralisado. Foi só um sonho. Esse é o problema. Foi mais que isso. No passado, quando a Ciri aparecia nos meus sonhos, alguma coisa estava errada. Ela estava em perigo. Ensinamos ela a se defender de qualquer coisa, incluindo aparições.
Esse é o problema. Foi mais que isso. No passado, quando a Ciri aparecia nos meus sonhos, alguma coisa estava errada. Ela estava em perigo. Ensinamos ela a se defender de qualquer coisa, incluindo aparições. Logo vai amanhecer. Hora de ir. Espera. Me mostra a carta da Yennefer. Pode ter deixado passar alguma pista nela. Não deixei passar nada. Devíamos ter nos encontrado em Arbusteira, foi o que ela escreveu. Enquanto isso, um exército ou outro queimou a vila inteira. Tudo que podemos fazer é seguir o rastro dela, então... Pare de falar por um minuto e me dê a carta. Bem, olha só pra isso. Tem mesmo o cheiro de lilás e groselha. Você ia ler, não cheirar. Devemos nos encontrar em breve. Arbusteira, perto de Vizima. Nada mais para nos guiar aqui. O que é esse pós-escrito? Eu ainda tenho um unicórnio. Um unicórnio empalhado. Usamos uma ou duas vezes em certas situações. As coisas que esses jovens fazem hoje em dia. Voltando ao assunto, o que você acha? O quanto estamos atrás da Yennefer? 2 ou 3 dias. O rastro é recente, mas parece que ele leva à estrada principal. Lá pode ficar meio confuso. Você ouviu isso? Ouvi e senti o cheiro. Carniçais. Quando exércitos passam, necrófagos vêm atrás. Vamos logo antes que apareçam mais.
Já te contei sobre o feiticeiro que eu conhecia que não conseguia parar de falar sobre como eles são criaturas úteis. Porque dá pra fazer poções com o sangue deles? Não, porque ao comer os cadáveres em decomposição, eles evitam epidemias. Ele sabia que eles também comem quem está vivo? Não, isso deixou ele bem chateado. A teoria dele desabou. Anda! Corra, carpeado! A guerra não está exatamente como queríamos. A gente tem um lado? Os reinos do norte. Você está falando dos reinos de Radovid? Deméria e Aedirne já não são dele. O Radovid jurou estabelecer as antigas fronteiras assim que ganhar a guerra. Você acredita nisso? Preciso acreditar em alguma coisa. É o que nos serve de motivação. Calma lá, carpeado. Vamos? Socorro! Alguém me ajude! Ele já foi embora. Sim. Pode sair. Deuses, essa foi perto. Eu tinha certeza que ia terminar como minha égua. Se tivesse sorte. Seu cavalo morreu rapidamente, mas grifos gostam de brincar com a presa. Gostam de comê-la viva, pedacinho por pedacinho. Você gostaria de uma recompensa, eu suponho?
Você não nos deve nada. Você precisava de ajuda e nós ajudamos. E dizem que bruxos não têm coração. Dizem que não erguem um dedo sem pagamento. Também dizem que os ratos surgem da palha apodrecida. De volta ao rastro? É como eu disse. Ele leva a estrada principal e termina aqui. Fica confuso. Procurando alguém? Sim. Uma mulher. De altura mediana e cabelo preto comprido. Viu alguém assim? Não. Mas... há uma hospedaria aqui no Pomar Branco. A única da vizinhança. Recebe muitos andarilhos. Talvez você descubra alguma coisa lá. Além disso, a dona do lugar é minha prima. Diga para ela que o Bran te enviou. Ela vai te tratar como se fosse da família. Não é uma ideia. Principalmente porque esse machucado precisa de limpeza. Ah, a fera mal me pegou de raspão. Mas um belo caneco de cerveja não me faria mal. Sabe, um caneco gelado direto da adega? Vamos. Saudações. Então, um grifo tão perto da vila. Estranho. Exatamente o que pensei. Em uma floresta ou nas montanhas, tudo bem. Mas aqui? E perto da estrada principal? Talvez seja a guerra. Cadáveres para todo lado, cheio de sangue, carne queimada. Às vezes deixa os monstros malucos. E os homens também. Precisamos tomar cuidado em Pomar Branco. E devemos partir assim que descobrirmos qualquer coisa. Mais devagar. Um dia o moleque sumiu, então o povo capturou um bicho que estava caçando. Vamos! Ficaram atiçando ele, fazendo perguntas. Bom, ele começou a se debater, isso que aconteceu, né? Foi papo. Arrancaram a cabeça dele. Foi assim, Júlia. O bruxo não tinha nada a ver com a história. O que os moradores fizeram? Tira isso daí antes que dê problema. Isso é um brasão. Os lírios temerianos têm o direito de ficarem ali. Isto aqui não é mais a Teméria, seu velho. Agora é Nilfgaard. É porcaria nenhuma! Quê? Bruxos? Me nego a beber com aberrações desprezíveis. Peço desculpas por aqueles encrenqueiros. Não precisa. Estamos acostumados. O pessoal está meio agitado por aqui. Os exércitos acabaram de passar. Agora tem um grifo rodeando a área. Já tive o prazer de encontrá-lo. Encontrei seu parente, o Bran. O Bran?
Como ele está? Vivo. Enviou um abraço. Mestres bruxos, comida e bebida por conta da casa. O que posso servi-los? Estou procurando uma mulher. Cabelos negros, olhos violetas. Usa uma roupa preta e branca, chegando de Arbusteira. E, por mais estranho que pareça, talvez ela tivesse cheiro de lilás e groselha. Nunca vi nem cheirei uma mulher assim. Pode acreditar, eu não esqueceria. É, essa aí é especialmente difícil de esquecer. Mas há vários viajantes por aqui. Gente de tudo que é lado. Talvez valha a pena perguntar sobre ela. Seu estabelecimento é bem movimentado. A nação está com o pé na estrada. Alguns procuram parentes, outros só querem sair da frente do exército. Todo mundo precisa comer, beber e ter uma boa noite de sono em um lugar quente. Então, a guerra foi boa para o seu negócio? Sim, por enquanto. Mas seria melhor viver em paz de novo. Em uma época dessas, a gente nunca sabe o dia de amanhã. Existe um contrato para o Grifo? Não, pelo menos no momento. Costumava existir. Assim que um monstro construía um ninho por perto, o magistrado começava uma vaquinha ou pedia ajuda ao senhorio. Agora o magistrado não vai nem ao banheiro sem pedir permissão para os cavaleiros negros primeiro. E parece que enforcaram o senhorio. Então, nada de contrato. Que pena. Talvez a gente tivesse feito alguma coisa, mas não de graça. Me mostre o que você tem aí atrás do balcão. Obrigado por tudo. Ela ajuda para fazer os curativos? Faça-me favor. Ainda dou para o gasto. Então perguntarei sobre a Jennifer. Uhum. Só não esqueça que é melhor não chamarmos nenhuma atenção. Ficou sabendo? Os cavaleiros negros andam medindo os campos. Eles que meçam. É melhor isso que queimar a colheita. Ah, Dromley. Dromley, você é mais burro que um galo sem cabeça. Por que eles estão marcando aquelas linhas, hein? Para dividir o nosso patrimônio, para dá-lo ao povo deles.
Estou atrás de uma pessoa. E a gente está atrás de paz e tranquilidade. Saia da minha frente, aberração, antes que o seu bafo estrague a minha cerveja. Só quero conversar. É surdo, seu vagabundo. Ninguém aqui vai conversar contigo. Se está em busca de companhia, vai enfiar essa sua fuça sarnenta no chiqueiro dos porcos. Deu uma lição naquele escroto, Mika. Uma mulher de cabelos negros vestida de preto e branco. Alguém viu ela? Fale. O povo diz que essa mulher passou a cavalo pela vila há alguns dias. Galopava tão rápido que derrubou o Hadobor em uma valeta. Pra que lado ela foi? Não sei. Tem vários rastros que se afastam da estrada principal. Ela pode ter ido pra qualquer lugar. Ei, pessoal! A aberração roubou a mente de Mika. Aham. E vou roubar sua língua se você não calar a boca. Precisa de mais alguma coisa? Você gosta do governo de Nilfgaard? O que há para se gostar? É o mesmo que qualquer outro. Eles nos cobram taxas, requisição disso ou daquilo. Mas eles mantêm a paz na vila. Tenho que acordar com isso. Você não está de luto pela queda de Temeria? Eu fiquei de luto mais ou menos meio ano atrás, quando o rei Foltest foi morto. Agora eu só quero paz. Passar bem. Que desperdício de tempo. A Terra dará volta no Sol antes que você compreenda essas regras. Você tem um minutinho? Por que não? Aldert Geert, professor assistente de História Contemporânea da Academia de Oxenfurt. Geralt de Rivia, bruxo, em tempo integral. Estou procurando uma mulher, cabelos negros, vestida de preto e branco. Alguém viu uma pessoa assim? Claro que não. Ao contrário do povo, eu sei que a Cavaleira da Guerra é só um grande mito. Cavaleira da Guerra? O que é isso? O povo diz que é um presságio. Um fantasma lindo que cavalga pelos campos à noite. Parece ser como você descreveu. Os exércitos a seguem e todos que cruzam seu caminho acabam na desgraça. Posso confirmar a última parte. Sabe onde ela foi vista? Não, me interesso por fatos, não lendas. Este não é um lugar onde eu esperaria encontrar um acadêmico. Você está fugindo da guerra? Muito pelo contrário, estou atrás dela. Vou em direção ao fronte. Cansou da vida? Estou em busca de conhecimento que valorizo mais que a própria vida. Tenho uma ânsia que nenhum livro velho e empoeirado consegue satisfazer. Quero ver a invasão de Nilfgaard com meus próprios olhos. Compreendê-la e registrar tudo em minha crônica, minha magnum opus. Ouça meu conselho. Volte para seus livros enquanto ainda dá tempo. A guerra não é um jogo. Nada de reuniões acadêmicas, títulos para conquistar, pós-fácios para compilar. Você será morto pelo primeiro soldado que encontrar. Por que ele faria isso? Eu, um civil neutro, um acadêmico? Botas. Como é que é? Ele vai te matar para ficar com as suas botas. A guerra já chegou a Novigrad? Não, mas é só uma questão de tempo. Nilfgaard de um lado, a Redânia do outro. As duas babando pela cidade como cachorro em cima de um osso suculento. Diversos governantes já engasgaram com esse osso. Verdade. Valorizamos nossa liberdade em Novigrad e sabemos como lutar por ela. Principalmente os acadêmicos.
A espada não é a única arma. Não esqueça que os arquitetos da nossa academia projetaram os muros da cidade. Muros que nenhuma máquina bélica jamais destruiu. Preciso ir. Até mais. Só um segundo, bruxo. Você me parece ser um homem viajado. Você conhece o Gwent? Não, e não tenho tempo para aprender. Mas as regras são bem simples. Venha, vamos jogar. Por que não? Fantástico, é assim que se joga. Thank you.
Ora, ora. Você leva jeito para este jogo. Se qualquer dia você estiver em Oxenfurt e quiser competir contra um mestre de verdade, procure Stepan. Um simples dono de pousada, mas um verdadeiro mestre da arte do Gwent. Não vou esquecer. Obrigado. Estou procurando uma mulher. Como todo mundo. Não como todo mundo. E não é qualquer mulher. A minha tem cheiro de lilás e groselha e usa uma roupa preta e branca. Duas biritas! Vai melhorar seu humor. Tudo bem, vou tomar um trago. Podemos ir direto ao assunto. Você viu ou não viu essa mulher? A Jennifer de Wengerberg? Eu não disse o nome dela. Mas você a descreveu perfeitamente. E quando ouço uma coisa, nunca mais esqueço. É inevitável. Como você conhece a Jennifer? Que pergunta. Pelas baladas do mestre Dandelion, é claro. É a única forma pela qual um humilde vendedor pode ter esperanças de se aproximar da grandeza. Quer dizer, a menos que ele tenha tanta sorte quanto eu. E encontrar um bruxo muito paciente? O próprio Geralt de Rivia. O carniceiro de Blaviken. O que você faz? Quem é você? Um vagabundo sarmento. Gaunter Udin, ao seu dispor. Vagabundo? Isso virou profissão agora? Já fui vendedor de espelhos. A multidão insensata me apelidou de Senhor Espelho ou Homem de Vidro. Você viu a Jennifer? Peço mil desculpas, mas preciso perguntar. A questão aqui é amor. Não é da sua conta. Sim, um vagabundo não merece nenhuma explicação. O que você sabe? Fale. Antes de você aparecer, nunca me passou pela cabeça que aquela pudesse ser a Jennifer. Quem diria? Vá direto ao assunto. Ela foi vista por um sentinela de Nilfgaard das tropas locais. Onde? No acampamento deles. Ela entrou lá, cavalgando, na calada da noite, de preto e branco, com um cheiro de groselha e... Eu sei. Teve um diálogo curto e grosso com o comandante da tropa e foi embora. Pra onde? Não sou onisciente. Pergunte para o sentinela. Obrigado. Homens da estrada como nós devem se unir. Talvez um dia eu esteja numa enrascada e você esteja por perto para ajudar. Terminou de beber? Aham. Então dá o fora. Não quero gente da sua laia aqui dentro. Melhor achar mais alguém para ajudar. Vocês três não têm a mínima chance contra mim. Quê? Eu podia acabar com você sozinho. Se eu estivesse com um saco na cabeça e as mãos amarradas nas costas... Na verdade, não. Nem assim. Chet, Lash, para trás. Vou ensinar uma lição a esse vagabundo. De homem para aberração. Vem, papai! Arranca as bolas dele! Deuses! Que imbecil!
deuses. Por Temeria! Foi um prazer conhecê-los. Ouviu falar do que a Yavora faz com o marido dela? Eu sei lá. Minha avó me falou sobre o filho do ferreiro. Um dia o moleque sumiu, então o povo capturou um bruxo que estava caçando na região. Ficaram atiçando ele, fazendo perguntas. Bom, ele começou a se debater, se contorcer, aí foi papo. Arrancaram a cabeça dele. Foi assim mesmo. Só que tinha sido um afogador que tinha devorado o moleque. O bruxo não tinha nada a ver com a história. O que os moradores fizeram? Não dava pra costurar a cabeça dele de volta no lugar, né? Dizem que deixaram o cadáver dele escondido numa cripta. Não olhe pra mim. O nosso vilarejo é decente. Sim. A caçada selvagem nos céus sempre antecede a guerra. Fique longe de mim e da minha família! Droga! Não olhe pra mim. Sim. Não olhe pra mim. Droga! Aberração. O que você quer? Aberração. Oi, Demar. Você beberia comigo? Agora é Dervan. D-E-R-V-A-N. Não Goidemar. Mas o que você quer dizer? Sei como chamaram depois do seu corte. Que tipo de nome é esse, afinal? Dervan. De Nilfgaard. Minha avó era de Nazair. Ah, então é assim. Então me despeço, mestre Dervan. E o sol dourado guia pra longe da minha terra. Dia pra você, bom dia. O que você quer? Corra, carpeado! Revoltoso de olhos de cobre. Isso aí, carpeado!
Volta! Vamos! O medalhão está sumindo. Deve ser um local de poder. Ora, vamos! Dessa! Opa, opa, carpeado. Magia. Um local de poder. Estranho. Estranho.
Calma lá, carpeado. Mais rápido! Que tal essa prata? Devagar agora. Estou de olho em você, Norte. Acampamento militar. Moradores locais não entram sem consentimento expresso do comandante da guarnição. E eu tenho cara de ser do povo local? Você tem cara de problema. Errou feio. Eu acabo com os problemas. Sou um bruxo. Um bruxo? O capitão Peter Sargon leve está na torre. Vire à direita depois do portão. Vocês, cavaleiros negros, não são tão assustadores, afinal. Podem até ser gentis, se quiserem. Não se acostume, nórdico. Para a torre. O Thais Griffin, essa Ananval. Temos muito trabalho a fazer aqui. Nen. Bastante. A Epstraede. Marsenden Karbat. Esse Disfearing. Nordesulf and Moeras. És droga, Moeras. És tu, Van Nifen. Mires, deixa entre. Niven Messes. És é Tordan que cai em Mikael. Heil, quer sair! Temos que requisitar uma parte da sua colheita. Sim, Sua Excelência. Eu sei que resta pouco em seu celeiro, mas soldados também são homens, e sendo assim, eles... Quantos grãos sua vila fornecerá? Quantos você quiser, Sua Excelência. Olhe para minhas mãos. Vê os calos. Essas não são as mãos de uma excelência, e sim de um fazendeiro. Então falamos de camponês para camponês. Quanto você pode dar? 40 selemins? Eu teria mais, senhor, mas nossos rapazes, quer dizer, os temerianos, levaram de nós mais cedo e... Você dará 30 e será suficiente. Quero ver o transporte em breve. Ah, obrigado, senhor. Muito obrigado. Eu chamei apenas o magistrado e o ferreiro, Willis. Mas dizem que ele é um anão. Você é alto demais para ser ele. Muito perspicaz da sua parte. Geralt Davia, bruxo. Um Vartgar. Isso explica por que não ouvi os seus passos. O que você procura aqui? Jennifer de Vengerberg. Para onde ela foi? Isso é um segredo militar. Ainda não me jogou para fora. Ainda não chamou os guardas. Então me diga, qual o seu preço? Há um grifo na área, mate-o. E aí eu verei o que posso fazer. Por que você se importa com esse grifo? Porque eu me importo com as pessoas. A fera já matou 10, inclusive alguns dos meus homens. Para caçá-la, precisaria mobilizar a guarnição inteira. Simplesmente impossível. Dá trabalho demais? Não. Risco muito alto. Não posso dispersar minhas forças. Nós acabamos com um exército de Temeria. Mas o povo temeriano ainda resta. Prontos para responder a uma chamada às armas. Então, quanto a esse grifo, posso ficar sem fazer nada.
ou contratar um profissional. Está combinado. Algumas perguntas antes que eu comece. Sabe onde é o esconderijo do Grifo? De início, ele habitava a Floresta Vulpina. Eu mandei uma patrulha até lá. 5 jovens. Um caçador os encontrou 2 dias depois. Eu só os reconheci porque eles usavam nossa armadura. Desde então, o Grifo se tornou ousado. Ataca as vilas e campos na estrada principal. O que significa que ele abandonou seu esconderijo? Vou ter que preparar uma armadilha. Julgo pelo seu tom que isso não será fácil. O que você requer? Preciso de mais informações sobre esse Grifo. O sexo dele. Por que ele abandonou o esconderijo? Devo trazer as testemunhas? Elas não vão dizer nada que eu já não saiba. Preciso ir até onde seus homens morreram e dar uma olhada. Qual o nome do caçador que encontrou eles? Mislav. Ele tem uma cabana ao sul da vila, bem perto da floresta. Sujeito muito prestativo, mas um pouco estranho. Vou precisar de iscas, uma erva específica, cáscara. O cheiro deve atrair o Grifo a 16 quilômetros de distância. Cáscara? Eu não conheço isso. Mas ainda não sou fluente no idioma comum. Mas provavelmente já domina o básico. Mãos pra cima. Matem eles. Não. Primeiro vieram os ditados. Não brinque com fogo, por exemplo. Vá até Tomira, uma herbalista. Vive perto do cruzamento. Ela irá te ajudar. Tomira e Mislav. Obrigado. É Sun Jackten.